Além de ser um município conhecido pela produção de batatas, São Lourenço do Sul abriga uma forte cultura pomerana, trazida pelos imigrantes europeus. Nossa equipe visitou uma família que ainda mantém parte dessas tradições para conhecer uma receita típica de bolacha de mel. E quem nos mostra como preparar é a produtora Yolanda Ritter. Olá, pessoal! Nós vamos apresentar uma receita de bolacha de mel. É uma receita bem fácil de fazer. E essa receita é típica da nossa região aqui, dos alemães pomeranos, que é uma receita tradicional da família do meu esposo. E vamos aos ingredientes. 12 xícaras de farinha de trigo, 3 xícaras de açúcar, 4 xícaras de mel, 4 ovos, 1 xícara de leite, 1 xícara de margarina, 200 gramas aproximadamente, 2 colheres de sopa de fermento e 1 colher de sopa de canela. Então, vamos dar prosseguimento à mistura da nossa receita. Primeiramente, vamos pegar o açúcar, as 3 xícaras de açúcar, misturar com o mel. As 4 xícaras de mel, então. A xícara de margarina. Os 4 ovos, e a canela. Agora fazemos a mistura dessa primeira parte. Aqui a gente só faz uma mistura, mistura ligeiramente. Depois acrescenta o leite. O fermento. Dá mais uma misturada. Não tem mistério. E por último, a farinha. As 12 xícaras de farinha. E mistura no restante da massa. Essa é a nossa massa de mel, então, que não tem mistério nenhum. Essa é a nossa mistura. Já está no ponto. Agora ela vai ficar descansando por 1 hora. Bom, depois de 1 hora, nossa massa está pronta para abrir no rolo. Vamos pegar uma parte dela. Precisa enfarinhar a mesa. Você pode abrir na espessura que quiser, aí é a gosto. O cortador pode ser do formato que quiser. Depois da forma cheia, nós vamos assar em forno quente, pré-aquecido, já 15 minutos. E em casa, no forno convencional, que é um forno elétrico, a temperatura é de 250 graus de 5 a 10 minutos, aí varia de forno. Depois de fria,
A gente vai dar o banho de chocolate. Mas na realidade tem várias opções. A gente pode passar o glacê, pode rechear ela com o sabor que quiser e passar o chocolate também. Mas hoje, no nosso caso, a gente vai passar da cobertura de chocolate, que a Ana Paula e a Júlia, que são as minhas assistentes, já estão fazendo. Bom, meu contato, se as pessoas quiserem fazer encomenda, o e-mail é landagritter@yahoo.com e o telefone é 99540935, área 53. Muito obrigado. Bolacha de mel é sempre uma boa pedida, não é mesmo, Ellen? Com certeza, Marco. E combina muito também com essa época de Natal. Muito bom. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br.